male muvala momo bengwa twayongwileya bengwa twayongwileya olwalilunene sukukale mwechimwe wayeveliyeyo momo bengwa twayongwileya bengwa twayongwileya. Quem me dera e pudera, se a vida fosse uma eterna infância, brincadeira de criança, fosse paz, amor e esperança. Eu venho devagar, porque nunca tive pressa de cá chegar. Mas eu venho devagar, porque nunca tive pressa de cá chegar. Quem me dera e pudera, se a vida fosse uma eterna infância, brincadeira de criança, fosse paz, amor e esperança. Meu irmão foi assassinado. A polícia disparou e não sabia para quem vai tocar. E tocou Eduardo Sanzado. Meu irmão viveu no passado. A polícia disparou e não sabia para quem. Mas quem me dera e pudera, se a vida fosse uma eterna infância, brincadeira de crianças, amor e esperança. Eu venho devagar, porque nunca tive pressa de cá chegar. Mas eu venho devagar, porque nunca tive pressa de cá chegar. Mas na matemática das nações, quem trabalha é come, não come ninguém. Mas na matemática das nações, quem trabalha e come, nunca come pão de ninguém. Mas aquele que não trabalha e come sempre pão de alguém. Mas na matemática das nações, para multiplicar, é preciso dividir. E para subtrair, e para somar, é preciso subtrair sem tirar nada de ninguém. Na matemática das nações, até um pouco de tempo na vez esteve lá. Na hora de apanharmos a gazela, fomos todos. Mas na hora que o miolo ficou pronto, no prato dos outros, pode molho, pode fumba, mas nos nossos, o Senhor me bastou e nada me faltará. Na hora de apanharmos a gazela, fomos todos. Mas na hora que o miolo ficou pronto, no prato dos outros, pode molho, pode fumba, mas nos nossos, o Senhor é meu pastor. E nada me faltará. Mas na matemática das nações, eu canto a memória de Milton Santos. Milton Grafia. No mapa mundi, ele próprio Macaúbas, em toda a África, onde se planta a periferia. Na superfície da pele, cor de petróleo, terreno fértil. Para estudar o passado e compreender o futuro, escorre o suor da sabedoria. Os cérebros que caem no chão são bússolas que criam escravos modernos através dos quilombos da geografia. No rosto, um sorriso. No rosto, uma lágrima. Das crianças que não dormem porque não comem. Dos que vivem em banho-maria. Dos lábios, o sorriso. O sorriso. Afiou as lâminas e destruiu o verbo no silêncio da academia. Ao leste do peito, solo de mil sonhos. O professor, o topógrafo do sentimento, colocou no mapa o estado da utopia. Essa careca morena, cheirosa e gostosa é uma careca de vaca para o pecado e lhe faz tão bem. Criança, depois de 45 anos, voltou à escola para aprender a ler e a escrever. Há uma katana no arrebol de Yos. Mas olha só, e não liga mesmo? Nada. Irmão, Eduardo Sanzado, assassinado no grande lixo. Ele garante que nessa presença que não nos gestante é gravado ao centro para a nossa população. Não sei que ele se entende, conveniente, estrutural, genocídio por seguir a comunidade. Que nossa vida se selva somos nós, lágrimas do museu. Vejam só, patriarcado, feminicídio, machismo, homem violentamente adquirido, amanhado, otário, homofobia, religião, dinheiro na mão. Não sei que nasce com ciência e preto que controla a existência. Não! Na minha letra, preto que nasce com privilégio. A minha discussão é que eu não consegue para conscientizar. É mais um corpo caído no chão. Já não há mãe para chorar, é mais um desaparecido. Já não há quem procurar. Acorda e para, educa as crianças e não tem que os homens precipitados. Queima os livros, mas distribui conversões que houvesse mais primeiros portugueses. Existem. Que sejamos pacíficos, mas vai com essa sensibilidade como sempre que Deus livro do verbo público. Ou se ridículo. Obrigaram os generosos anónimos a cruzar o Atlântico amontoados como bicho. E agora tentam discussão de quando se consegue, é pobre, é periférico. Genocídio são nossos ouvidos. Cansei disso. Descer mais nada pela fora minha lágrima e a religião do meu sorriso. Cansei disso. Foram 5 séculos de escravidão. São 50 anos de raça trágica. Portanto, não reduz a minha luta para o vitimismo ou a maneira de perseguição. Foram 5% de escravidão e sabes que antes de
respeito as chagas abertas, respeito o show do domingo, respeito o bico da solução. É o artigo 10. Está aqui mesmo seja claro. Capapalele, Gogocailete, Capapalele, Gogocailete, Capapalele, Gogocailete, Capapalele, Gogocailete. Se liberdade fosse liberdade, se liberdade fosse liberdade, eu não sou nada. Também não quero ser nada, além de ser humano, viver a vida numa boa e acreditar com liberdade. Se liberdade fosse liberdade, se liberdade fosse liberdade, a pátria não beijaria utopia. Enquanto a neocolonização é utopia, não. Nós também mais temos que pessoas. Liberdade, não se não dá funcionamento limitado para nenhuma alcance. Se liberdade fosse liberdade, como seria a história da Vera Chica, que sabia, mas não dizia a razão do nosso sofrimento, que diga ao de mar, a esperança que se torna idosa, tal como nos versos de Teta Rado. Se liberdade fosse liberdade, como seria o sonho de Lutero, que não se realizou, honraria Davi dizer, Arthur Nunes, o Bado de Castro, figuras emblemáticas do cancioneiro rolado. Se a liberdade fosse liberdade, o sangue dos meus irmãos lá no norte deve descer, jamais será derramado pela terra, nenhuma arma será transportada em nome da religião, nenhuma mãe terá de chorar a partir do seu filho para a guerra, lutar pela liberdade de hipócritas e morrer por uma guerra maquilhada pelos interesses dos homens. Se a liberdade fosse liberdade, nenhuma arma seria transportada em nome da religião, nenhum canto de guerra usaria o nome de Deus. Se a liberdade fosse liberdade, haveria paz, felicidade e prosperidade para todos. Se a liberdade fosse liberdade, a criança sem escola teria escolha, a juventude sem lavra teria a palavra. Se a liberdade fosse liberdade, ressuscitado não teria comunidade da sua majestade. Por que em África o preço da matéria não cresce? Se quando vocês vivem na diáspora, são chamados de gênio, e quando voltam para suas terras, apenas sabem a fórmula de oxigênio. Se a liberdade fosse liberdade, Mandela não teria cantado. Foi destruída Jerusalém, místicas mágicas da hierarquia, fogo sagrado do temor do santo ofício. Se a liberdade fosse liberdade, Lundingue estaria na mão da vida. Não, no meio de uma vida entre crime sem pão, comendo a Lázaro, cobrindo a Sansão e pedindo a Zaqueu que lhe coloque no cuspe da salvação. Pois que ele dizem que Alá, uma deusa chamada Alá, que não habita em corações petrificados. Se a liberdade fosse liberdade, se a liberdade fosse liberdade, haveria paz, felicidade e prosperidade para todos. Reza a lenda